Oi, oi, meus amores, tudo de boa? Tô aqui trazendo mais um videozinho pra vocês. Hoje eu vou lavar a minha geladeira, gente. Eu não gosto muito de lavar, então vai ser bom, né, vocês verem que hoje eu vou lavar a minha geladeira pela primeira vez aqui no canal. Então, já se inscreve no canal, já deixa o like, que é muito importante. Vou deixar meu Insta aqui em cima, que é pra vocês me seguirem bastante, que eu posto várias coisinhas. Então, compartilha pra geral, pra tá ajudando, né? Então é isso, roda a vinheta. Gente, hoje será um dia muito produtivo, porque olha só que sujeira está a minha geladeira. Então eu vou lavar pra vocês verem que aqui foi sangue de carne, né, gente? Complicadinho, né? Toda suja. Então hoje vai ser uma organização e limpando minha geladeira pra vocês verem, porque aqui eu nunca gravei lavando minha geladeira. Então hoje vai ser um vídeo assim pra vocês. Então vamos lá. Primeiro eu vou jogar esse surf aqui, que é muito bom, gente, né? Fazendo propaganda não, mas é muito bom. Eu vou deixar de molho um pouquinho pra ele soltar as coisas, tá? Vou deixar agir por uns minutos e já voltamos, né, gente?
low-key, keep it softly spoken, with no strings tied. We're gonna keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Meus amores, uma diquinha muito importante. Essas coisas aqui que fica no coxo, fica muito dura de tirar. Então, o sulf, ele limpa muito, gente. Limpa muito. A gente vai botar, ó, ele já solta. Muito bom mesmo, uma diquinha muito importante pra dona de casa, tá bom? Meus amores, olha só como saiu rapidinho. Não precisou ficar de molho, não. Só passei a bucha mesmo e no instante soltou, tá bom? É muito rápido e fácil. Uma dica muito importante. E já lavei todos. Olha a diferença. Já lavei todos. Agora eu vou colocar na geladeira pra vocês verem. Meus amores, tá prontinha. Ó, tudo limpinho pra vocês. Lito temos várias. Agora eu vou colocar minhas coisinhas dentro, tudo organizadinho. Então o vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Fui!